E aí, pessoal do canal Fabrício Mendes, Vida no Campo. Só quem tá aqui, ó. Nosso Goianão. É, o bicho tá bonito, viu, pessoal? Ué, o bicho tá ajeitado. Pessoal, mas hoje não é nada com eles, nem com Roxinho e Rochedo. Que nem vocês estão vendo no título do vídeo aí. Hoje é com essas duas feirinhas aqui. Vai ser a primeira colocada deles na canga. Desde já peço a vocês que vão deixando o joinha. Alvin, volte! Vão deixando o joinha, vão se inscrevendo, ativando o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, né? Vou estar colocando só eles na canga mesmo, não vou estar botando nada para eles puxar, que eles são bem ruins de puxar, né? E vai ser a primeira vez, pessoal. O primeiro manejo aí, colocando ele na canga a primeira vez, beleza? Não trabalhei com eles ainda, vou estar colocando agora de tarde. Vamos embora aqui, ó. Ainda estou meio espantado, né? O primeiro manejo aí com eles foi dando banho, que nem vocês viram, né? Nossa, mas são ruins de puxar, né? São ruins de tudo, pessoal. Aí eu vou estar colocando essa canguinha neles. Só que os canzinhos é muito largo. Olha o pescoço dele. Os canzinhos é para pescoço de bezerro. Olha, vai dar aqui no meio dele. Só que eu não tenho mais canga pequena, né? E essa canga aqui é do dono deles, né? Tá mostrando pra vocês aí como é que a gente faz aqui, pessoal. Tem gente que acha que tem segredo, tem isso, tem aquilo, não tem não. É só botar a canga e pronto. E puxar. E o melhor que vocês tenham é alguém pra ajudar vocês, né? Tangendo. Porque só puxando fica ruim. Aí vai alguém atrás dando uma tangidinha. O que faz medo é um estourão desse passar por cima de nós. Aí vai alguém atrás, dá uma estangidinha nele. Aí dá bom, virado na beleza. Tá colocando essa cordinha aqui. Pra ele não tá virando a cabeça. Diferença de encangar dois bichos desses, né, pessoal? Aí, ó. E quando eu trouxe era bem miudinho, olha. Bem feinho. Olha aí hoje, os bichos tão bonitos, tão cabeleiros. Enrolando as pontas já. Tá. Isso é o que eu faço aqui, pessoal. Pela primeira vez, quando a gente pega brabo, esse é o nosso manejo. Boto uma canga. Só que como eles não são bons de puxar, eles são ruins, eu vou botar só a canga e vou puxar, né? E depois que eles estiverem andando melhorzinho, eu começo a botar alguma coisa para eles puxar, né? A velhinha tá atrás, tá filmando, né? Aí de vez em quando ela dá uma tangidinha aí. Deixa eu pegar. É bom pegar alguma coisa aí pra que tem dinheiro. Isso aí, presta. Alvin! Vem-se embora, cabra! Vamos ver aqui se ele vai. Daí que tá me valente. Olha, pessoal. Se todo derrubar você. Olha a confusão. O que é ruim é isso, pessoal. A canga que tem um canzinho muito largo, aí fica saindo. Tá aí com fome. Vem. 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 Bora. Vem. Tá branco, diamante.
diamante, diamante. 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 Tá branco. Vem, Alves. Aqui, pessoal. Primeira vez aí. Vocês sempre pedem, né? E sempre quando a gente vai botar, já tem aí duas ou três vezes que a gente tem botado na canga, né? Mas tá aqui pela primeira vez, viu? Pela primeira vez na canga. Cravo branco e diamante. Olha. Vai dar disposto. Bora. Tá branco. Não é muito fácil não, pessoal. Não é muito dizer assim, botar e eles ir se embora, não é? Fica chato. Acaba acostumado, já botou a vara, os carneiros vai se embora. Aí quando acaba pega assim, é ruim demais. Vai dar. Na outra vez que eu for botar, pessoal, eu já boto alguma coisa pra eles arrastar. Né? Aí desde quando eu começo, pessoal, a primeira vez com eles na canga, eu já vou ensinando eles a parar, né? Nesse começo eu já e vou dando umas pancadinhas aqui, ó. Olha, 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 parte, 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 parte. Isso é estressado demais. Parte, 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 parte. O passar dele é pra frente. Bora. Quer andar, bora. Vem. Vem, tá branco. Tá branco. Tá branco. Vai lá pra casa. Tá branco. Tá branco. Tá branco, diamante. Aí, tá com o muito apertado. Tá branco. Vem aqui na moto aí. Esse é doidinho, mas esse outro é mais quietinho. Tá branco, tá branco, tá branco, diamante, bora. Tá branco. Vem, ó. Aí quando tem um mais andador, pessoal, aí o que é que eu faço? Eu seguro mais a corda dele e deixo o outro mais folgado, né? É pro outro não sofrer. Olha, olha. Tá branco. Tá branco. Diamante. Pode olhar aí, pessoal, desde de quando a gente colocou, né? A gente não bateu. Não espancou, né? A gente dá umas tangidinhas neles e é o certo, né? É o certo a gente dar umas tangidinhas neles quando eles não querem andar. Mas pode observar aí que eles vão aprendendo tudo pela vontade deles, né? A gente vai só dando um exemplozinho, ó. Tá vendo? Eles já sabem que é pra andar, ó. Bora. Tá branco. Tá pegando ele. Tira uma foto aí. Aí, pessoal, a gente já fica. Já vai ficando paradinho, né? E aqui a gente já vai. Ó, pasta, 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 pasta. Maladeirinha, não? Pasta, pasta, pasta. Olha. Deu um passo, a gente já vai parando.
E esse daí é o vídeo de hoje, pessoal. Beleza? O vídeo de hoje, primeira vez, os carneirinhos na canga e já ensinando algumas coisas a eles, né? Depois a gente volta aí com a segunda vez, beleza? Valeu, fica com Deus e até o próximo vídeo.